Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Assista hoje um arquivo de 2009 mostrando a movimentação de embarcações em frente à cidade de Manicoré. Tudo isso agora no Viagem Regional. E assim nós estamos encerrando mais uma edição do Viagem Regional. Quero muito agradecer a cada um de vocês em que estão nos ajudando cada vez mais a fortalecer este canal. Um canal que é feito com muito carinho, dedicado a você que ama a navegação da nossa Amazônia. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe. Se ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Ative o sininho para receber as notificações. Deixe seu comentário com sua sugestão para o nosso canal. Muito obrigado a todos e até a próxima oportunidade.